abertura do AP. Faz o que eu for, é botão, convidei geral pra lá. Premitado, aos 17, o infinito. Eu nas apanho nas piranha. Também, tá aqui no meu vocabulário. Não resiste em economia, nós investe no poder e usufrui. Ah, sabe por quê? Pois não é imaginação. Seja a minha maior riqueza, não é imaginação. Porque já virou passado, miséria. Mas se não faz felicidade, faz a paz. Mas então vem. A todos os vagabundos presentes, a todas as mulheres solteiras presentes, eu vou dizer, cheguei, olhei. O baile tinha várias gatinhas. Eu sei por quê, eu sei quê. Se for solteira, uma dessa já. Eu vou dizer que ao contrário do que dizem por aí, eu sei que você só se divertir. Canta de bicho que não vem ensaio. Não vem, vai pra um pouquinho. Por quê? Ah, a vida tem. Por isso, no camarote só as atadinhas. Porque no baile, no baile, mas bota o kit. Tem mal estrela e a vergonha desce. Vem me jogar solteira, o baile é difícil. Pode te dar uma dica. Não pode vir, hein? Que é sensual, discreta. Que coisa absurda, vai dar um rolê. Ele não sabe se desce. Porque vai dar um rolê. Tira a blusa, sensual, discreta. Que coisa absurda, vai dar um rolê. Desse jeito, vida é ter um Hyundai ou uma pede pra gastar. E se volta agora, vem na esquite, vários investimentos. Agora é bom. Então vem que vem, que vida é ter um Hyundai ou uma pede pra gastar. Então vem, mulher, vem na esquite, vários investimentos. E agora é bom. Rapaziada, só levanta a mão pro alto os operários que estão presentes. Só o Giga Louca que está presente. Imaginei, sorrindo eu vou na sou a bem rude, eu mato e morro. Sem a inveja continua. Porque sou sobretor, mas sou votador. Vem, eu consegui comprar minha XRE. O meu mecânico aqui tá vindo por aí. Eu imaginando, ninguém imagina. Por ser humilde eu tenho um sonho. E vai, eu já me imaginando. Hoje sim, de Capitiba de hoje mil e cem. Sorrindo a gente sonha. Não vem que vem nem que. Só me imaginando. Faz de hoje hoje sim. De Capitiba de hoje mil e cem. Sorrindo a gente sonha. Como que nós tá? Toda semana a gente de rolê no chão. Tô tênis ou batidas. Ou pizza de da hora. Não sabe como. Ou então a marca da voz. Eu tinha ânimo que esquecer. Eu acho um pouco. No curso tem eu a tocar. Com meu dinheiro para o tutor. Chamou a cabeça. Só na putaria, só na cachorrada, do jeito que tem que ser. Só me imaginou, agia o senhor de si. De Capitiba de hoje mil e cem. Sorrindo a gente sonha, toca daí depois. Só me imaginou, agia o senhor de si. De Capitiba de hoje mil e cem. Sorrindo a gente sonha. Rapaziada, está levando.
chama pro alto. Quem tá tirando onda nessa porra? Quem hoje vem atrás de você tá levando uma pro alto. Só os cacetes Suzano que já presente hoje nessa porra. A todos favelado, do jeito que tem que ser. Mas eles estão tirando onda com a rotina. Os caras que vai ser dona concessionária. Não vai. Porque é uma cara, tá de roda, eu sou bacana. Mas essa é de atuar, tem esquerda. Esse é uma roda, as amigas tua bebida. Mas hoje a noite, qual vai ser? Que as fãs eu quero roda. Pra piscinar, escolheu a segunda. Mas eles não na vida, pô. Só tá dentro em condição. E quem acha que eles estão? Quem que vem? Porque eles estão bancando tudo. Eles estão. Só mais vem mais, eu vou dizer que tá gastando que nem maluco. Essa bebida lá, eles estão no carro. Mas eles estão batendo tudo, eles estão. Pois só mais vem mais, eu vou dizer porque tá gastando que nem maluco. Essa bebida lá, do jeito que tem que ser. Tirei a lábis, eu vou pros melhores pares. Conheço eu só perceber, de mão de esquerda. As minas simpatizam, já que está levando pira. Já dá o seu irmão, e ela já vem. Tirei a lábis, eu vou pros melhores. Conheço eu só perceber agora, boca de verdade. As minas sim, que está levando pira. Já dá o seu irmão. Rapaziada, a todas as mulheres gostosas solteiras que estão presentes, esse aqui é o Papo Reto, eu gostei desse bola da Baixada Santista. Ela não manda, ela desfila, ela é top, capaz de o quê? Ela é mais forte, ela arrasa, vou tirar o pó do cu, vou pra gostar no Facebook. Ela não manda, ela desfila, ela é top, capaz de vou dizer que ela é mais forte, ela arrasa, vou tirar o pó do cu, e é pra gostar no Facebook. Quando ela chega, ela chega, deixa os moleques batendo na boca do pica, arruma do xixi. Por quê? É baladeira de ofício, ela não. Mas ela não é de ninguém, mas é chegada do. Quando chega no baile ela é atenção. Vou dizer, tá de vestido coladinho, ela desce até. Ela é terrível, moleque. Eu vou dizer que ela não é. Ela desfila, ela é top, cabadinho. Por quê? Ela é uma gente, ela arrasa. Vou tirar todo mundo, que é pra gostar no Facebook. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, cabadinho. Vou dizer que ela é uma gente, ela arrasa. Vou tirar todo mundo, que é pra gostar no Facebook. Rapaziada.